Eu sou o bispo Alfredo Paulo, quero me apresentar para você que não me conhece. Fui bispo da Igreja Universal do Reino de Deus durante mais de 30 anos. E hoje eu quero falar a respeito da Fogueira Santa de Israel. A Fogueira Santa de Israel, os números e o que acontece realmente na Fogueira Santa de Israel, na Igreja Universal do Reino de Deus. A Fogueira Santa é a grande galinha dos ovos de ouro da instituição. É ela que vai sustentar, por exemplo, uma emissora de televisão durante 4, 5 meses. Só para você ter uma ideia em termos de números, vou dar uma ideia para você. Eu estava no estado de Minas Gerais em 2010. Fala só de Minas Gerais. O mês normal do estado rondava em 9 milhões de reais. Falando 9 milhões de reais. Quando chegou na Fogueira Santa, então, de 9 milhões foi para 45 milhões. Três vezes mais, ou mais do que 3 vezes. E você sabe, e os pastores sabem disso, que aquele que não dobra na Fogueira Santa é como se ele estivesse mal, ele não cresceu. O que é dobrar? Não é dobrar um pano, não. Dobrar é o seguinte: uma igreja que dá normalmente 100 mil, ela tem que dar mais de 200 na campanha. Tem que dar mais de 200 na campanha. Se ela dava 500 mil, ela tem que dar pelo menos 1 milhão. Se ela dava 500 mil, ela tem que dar pelo menos 1 milhão. Por exemplo, Santa Catarina mesmo. Santa Catarina dava normalmente 3 milhões de reais. Aí numa Fogueira Santa vai para 9 milhões. Então esse valor, esse dinheiro, ele sustenta uma emissora de televisão durante 3, 4, 5 meses, até vir uma outra Fogueira Santa. É assim que funciona. E muitas pessoas ficam esperando a Fogueira Santa. Por exemplo, existem esquemas já, por exemplo, em relação às joias, em relação aos carros que se dão. Tem gente que já está destinada já para fazer a negociação com os carros. E você pensa que não levam por fora, não tem gente se enriquecendo com isso? Você que dá o seu carro, puxa vida, olha, você não sabe o mal que você está fazendo. E o pior que você pensa que está fazendo para Deus. E o pior que você pensa que está fazendo para Deus. E o pior que você pensa que está fazendo para Deus. Essa campanha de Israel, ela é a campanha dos revoltados. Aquelas pessoas que estão revoltadas com a situação que elas estão vivendo.